Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim tirar uma dúvida da Stephanie Pugistiglione, eu não vou te falar esse outro sobrenome porque é muito difícil. Mas ela me pergunta sobre fratura de dente. Ela tem um Spitz de 5 anos, com dentes super saudáveis, mas acabou dando uma orelha de boi para ele e ele quebrou o dente. Em primeiro lugar, gente, esses objetos como orelhas, cascos, chifres são muito duros para os animais e eles acabam quebrando mesmo os dentes. Então a gente não recomenda objetos tão duros como ossos naturais ou ossos defumados, nylon bones ou esses outros brinquedos ou petiscos que são muito duros. Então, infelizmente, o animal ele vai acabar de uma maneira ou de outra, em um momento ou outro, tendo uma chance muito grande de quebrar o dente. Então, a gente não recomenda. Então, nesse caso, ela levou e ele quebrou o dente com a orelha. E aí, o que ela pergunta é se é possível fazer uma restauração. Mas, como ele quebrou o próprio dente, ele acaba quebrando a restauração também. A primeira coisa que a gente precisa saber é se essa fratura comprometeu o canal do dente. Ou seja, se a gente tem um dente aqui, dentro do dente tem um canal, e quando acontece uma fratura, fraturei o dente. Se essa fratura não atingiu o canal, então ela é uma fratura simples, então a gente pode apenas restaurar, é verdade. Mas se essa fratura, ela comprometeu o canal do dente, expôs o canal, aí a gente vai ter complicações como infecções dentro do dente. E aí o tratamento já é diferente. A gente não só vai restaurar, como a gente precisa fazer um tratamento de canal para poder evitar contaminação na parte interna do dente. Então, eu recomendo que você procure um serviço onde eles possam fazer esse diagnóstico diferencial da fratura. Se é uma fratura simples ou se é uma fratura com exposição do canal, porque as opções de tratamento vão ser diferentes. E sim, com relação à restauração, ela pode quebrar, se você continuar oferecendo objetos muito duros. Não só a restauração vai quebrar, mas outros dentes podem quebrar também. Então, por isso que a gente não recomenda esses objetos muito duros em pacientes com ou sem restauração. Tá bom? Espero que eu tenha respondido. Um grande abraço, até a próxima.